Na China, três elefantes caíram num tanque cheio de água e lutaram muito para sobreviver. Os animais, dois adultos e um filhote, caíram no tanque de 5 metros de profundidade e nadaram durante 2 dias até a chegada do resgate. A polícia florestal usou uma escavadeira para quebrar a parede e soltar os bichos. Eles foram alimentados com bananas e voltaram para a floresta.